E aí, meu povo, voltando aqui, né? Vamos continuar mostrando aqui a história da Sueli, né? Marli. Ô, oh, glória! Glória a Deus, Marli, né? Então, vou aponta pra casa dela ali. É uma casinha de meia taipa, né? É, só é um quarto de tijolo aí, ó. É um quarto de tijolo? O resto é só taipa. Casinha de taipa, né? Não podemos mudar o mundo, mas podemos mudar o mundo de mais uma família. Então, fica aí no vídeo, vamos mostrar ali a criação dela, de ovelha. É, aí eu carrego água na cabeça, mas naquela caixa. Agora a gente tá fazendo. Não pega nada por aqui. Minha comidinha, pode secar. Pede pé não? Pra ela. Uhum. Porque como aqui não é só meu, eu não posso secar. Sei, tem que ser presa, né? Pra não ir pro. Então, quando eu tô aqui, aí eu ponho pra comer no, na outra parte da minha irmã ali, da irmã que mora em terra. Aí eu ponho lá pra elas comer lá. Mas quando eu não posso, soltar elas, e às vezes você sai, você nunca fica só em casa, né? Uhum. A gente tem a mãe pra gente comer. Pronto. Esse quadradinho aqui. Aquelas que tem lá, ó. Uhum. Até aqui. É meu, vai até ali na garoba e até ali naquele cerrozinho. Uhum. E aqui é a minha dovelhinha. Aqui é onde você faz carvão? Olha, essa cercadinha aqui foi o que fiz. Pra você também, né? Foi o que fiz. Quando o menino era vivo, ele puxou as estacas ainda. Aí puxou. Puxou três cintarapos, o outro foi o puxê. Aí eu fiz. Arredou de fora pra minha barradinha que eu fiz. Uhum. Porque aqui tem cachorro. Se você não cercar assim, os cachorros matam as ovelhas. Aí foi o que fiz. E aqui eu já faço carvão. Você sai sozinho aqui, carvão. Carvão, pra você ver que eu não sei. Corta essa linha aonde? Foi cortada. Quando eu comecei a destocar, aqui tinha madeira. Aí eu fui cortei ali em cima, naquele peço que você viu. Tinha uns angicos grandes. Aí fui cortar o angico pra fazer. Aí as galhas que soltou, eu cortei tudo, que é madeira. Uhum. Você gosta desse lugar? É. Você gosta desse lugar? Eu não tenho vontade de morar em cidade. Às vezes minha irmã diz, oh, Maria, ela mora em serra, não tem que não. Se me tirar daqui, ó, e cuidar dos meus bichinhos, cuidar da terra, trabalhar na roça, eu não vivo. É, só ressaltando, né, amor, que às vezes as pessoas falam assim, mas não, é porque não vem das ovelhas, não vem das coisas pra construir. Não dá, não, pra construir casa não, viu? Foi isso aqui, dá nem pro começo. É muito caro a obra de construção, né, Marli? E Marli que recebe só o Bolsa Família. Só o Bolsa Família, filha. Pra construir assim. Só o Bolsa Família, e tem uma coisa, tem um problema de saúde, né, eu tenho problema de tireoide, tem que ter acompanhamento de 6 meses com o médico. Então, às vezes, você não consegue esperar pelo SUS. Então, você tem que tirar daquele que você ganha. Às vezes, dá só pra isso, pra fazer um exame. Às vezes, você faz um exame, você vai pra UPA, você tem que dar 2, 3 viagens lá. Você tem que pagar passagem pra ir, porque não vai a pé. E aí, eu dou graças a Deus. Tem gente assim, não dá pra nada. Mas pra mim, dá. Se eu não tivesse ele, era que a gente... Então a gente tem que agradecer a Deus aquilo que a gente tem. Porque às vezes você tem muito e você não agradece muito. Não agradece muito. E pouco não agradece muito. Então, eu agradeço muito a Deus. Eu sempre todos os dias por eu ter minha bolsa família. E foi bloqueado esses dias. Foi bloqueado 2 vezes o pagamento sem receber. Então, às vezes as pessoas acham que não dá pra nada, mas dá. E seu sonho hoje, Marli? O meu sonho hoje é ter meu cantinho. Onde é? Você falou aqui. Aqui, ó, vai ser aqui. Bem nesse cantinho aqui. É o cantinho mais bonito. Na realidade, até no pé de serra, né? Ó, oh, pé de serra. Pé de serra. Você viu? Você viu? É. O barreirinho aqui, ó. Esse barreirinho aqui, quando a gente limpa.
esses matos aí, quando chove. Pra quando chover, né? Ele enche de mato novo, mas a salvação quando chove é porque ele enche. Com água, né? É como ele tá aterrado, né? Se ele não tivesse aterrado, ele demora muito tempo. Mas aí como ele tá aterrado, não tem certo. Tá, Miriam, vamos aí. Pois é, meu povo, a gente mostrando um pouco da história, né, da Marli. E a gente espera assim que os anjos do canal tentem nos ajudar, né? É que nem eu costumo dizer, a gente não podemos mudar o mundo, mas podemos mudar o mundo de mais uma família, né? O intuito aqui, gente, como eu queria chegar, né, que nem canal, os exemplos dos meus amigos, então os amigos que realmente já são aí reconhecido na plataforma mesmo. O próprio YouTube recomenda muitos vídeos, né? Então o cara já chega, já tem aquela certeza de que aquela família vai ter uma casa. Diferente do nosso canal, gente. Muitas das vezes dá certo e muitas das vezes não dá certo. Mas eu acredito que Marli ficaria muito, assim, muito agradecida qualquer tipo de ajuda. Né? Qualquer tipo de... Você que quer doar 10 reais, doe 10 reais, 1 real, sabe? 5 reais. Você que tem condição de mandar um milheiro de bloco, né? Encosta ali, entendeu? Né? Não prometemos uma casa, prometemos que o que ajuda, o que for chegando, a gente, né, coloca na casa. É bem-vindo, né? É bem-vindo, né? E aí... qualquer ajuda que me mandarem é bem-vinda. Porque a gente não deve aceitar só o muito. Isso mesmo. Porque quando a gente vai conseguir as coisas, a gente tem que começar de baixo, né? Verdade. Não adianta você começar da meta do meio ou de cima. Tem que começar de baixo. Então, o muito se torna... O pouco se torna o muito. Porque isso não tem o dizer que o pouco com Deus é muito e o muito sem Deus não é nada? É verdade. Então, qualquer ajuda que puder ajudar é bem-vinda. Ficarei muito feliz. Muito feliz mesmo. E agradecida. Então faça um apelo, Marli, para o pessoal que está te assistindo do mundo inteiro. O pessoal que estão me assistindo aí, estão vendo aí a minha história, a minha situação. Ninguém conhece a minha situação, porque ninguém convive, né, para saber. Mas o que eu falei é verdade, porque somente a verdade que me é autona. Não adianta você querer falar mentira, porque às vezes com a mentira você consegue as coisas, mas é muito complicado. Às vezes você consegue hoje, amanhã você perde. Isso mesmo. Então... eu ficaria muito agradecida que as pessoas que estão me assistindo, estão me vendo, que puderem me ajudar, com qualquer ajuda, eu ficarei muito grata. Você tem até quando para ficar aqui? Até janeiro. Até janeiro. Até janeiro. O prazo que me deram para sair da casa, até janeiro. E até lá você não sabe o que vai acontecer? Não sei, né? Até lá eu não sei. Mas Deus sabe. Deus prepara. E Deus vai preparar o melhor, porque eu creio nele e tenho fé. Até janeiro. Precisa de uma ajuda, viu, gente? Nos ajude aí a tornar melhor, né, a vida da Marli. Porque juntos somos mais fortes. Né? Eu quero mostrar... fique no vídeo. Né? A minha esposa vai mostrar aqui a topografia aqui do lugar. Sabe? É coisa linda, gente. Né? E ela não quer sair do lugar dela. Ela tem ali o terreninho dela. Né? Só quando eu morrer. Né? É vizinho aqui dessa casa, que são terrenos de herança. E ela tem um pedacinho de terra, né? Então. Só não tem a condição hoje de construir, né? Só não tem a condição de construir. Né? Mas se a gente conseguisse pelo menos arrumar 3 mil blocos. Né? Gente, eu sempre trabalho assim, né? Sempre com um pezinho atrás, né? Sabendo do tamanho do meu canal. Né? Meu canal. Pensa do Senhor, já fez grandes coisas, mas eu tenho que ser realista também, né? A gente tem que ser realista, né? A gente não pode prometer o que não pode cumprir, né? Verdade.
Então, assim, o que, que a gente promete? Que se vocês se convencerem, se vocês quiserem ajudar, né, a Marli, faça a sua doação, que vai ser entregue aqui, né? E assim, se a gente não conseguir concluir uma casa, tal, né? Mas com certeza você... Mas a ajuda que vier é bem-vinda, né? Você, já falei. Né? Você continua fazendo, né? Com certeza, confiando em Deus. O sonho meu é de fazer toda, que nem o caso ali da zoologia. Cara, incrivelmente... Eu vi aqueles vídeos lá. Incrivelmente, foi imobiliada a casa, entendeu? Mas a gente que é youtuber, a gente sabe que a repercussão foi muito pequena. Ali foi realmente um milagre. Né? Por que não pode acontecer outro milagre? Eu creio, entendeu? O nosso desejo é esse, sempre é esse. Né? Mas a gente tem que trabalhar também, sempre na expectativa também, de que pode, não pode assim, chegar grandes ajudas. Né? Então é isso. Né? Deixando sempre bem claro, né? O desejo é um só, é de ajudar o máximo, mas sempre com responsabilidade. Né? Eu quero até que a Marli está aqui, ela fique ciente disso. Né? Pode dar muito certo, mas também pode dar muito errado. Eu conto com cada um de vocês para dar certo. Povo Florense, povo dos Pereiros, lindo demais aqui. Né? E as pessoas que nos assistem fora do país também, eu conto com cada um de vocês. E aqui do Brasil, São Paulo, Rio de Janeiro, que muita gente nos ajuda, eu conto com cada um. Amor, você quer fazer aquela filmagem assim, aquela, sabe? Mostra. É lindo demais aqui, gente. Lindo mesmo.